Olá! Este é o nosso primeiro programa Comunidade Nota 10. Lugar fantástico, pense no lugar mágico, o mundo da história em quadrinhos. É, você pensa na Mônica, Cebolinha, Cascão, Mulher Maravilha, Batman, Robin e aquelas histórias antigas, hein? É, você pode encontrar, sabe onde? É lógico, eu estou falando da Gibiteca e eu vou mostrar para você tudo durante o programa que nós estamos, ó, só começando. Gibiteca é o sonho de todo bom adorador da leitura. Quem que não gosta de viajar na leitura? Oh, coisa boa, né? Olha, o Mickey, o Pateta, a Disney, Tio Patinhas que nadava em dinheiro. Oh, coisa boa, né? Quem vai falar isso pra gente é o criador da Gibiteca. Você acha que eu pareço algum personagem? Não vai falar que é bolota, hein? A mulher é gato. Miau. Pode arranhar. Mas olha, Ronilson, professor, psicólogo, nós estamos aqui ao lado do criador desta arte, desse lugar tão mágico que vai falar pra gente a ideia que você teve quando você começou. É, a Gibiteca é uma experiência pessoal. Eu sempre gostei de ler histórias em quadrinhos. E a Gibiteca surgiu porque nós tínhamos uma creche e as crianças que eram maiores de 7 anos começavam a rodar a creche e eu falei, nós tínhamos que arrumar alguma coisa para essas crianças ficarem. E uma vez um amigo meu foi em Curitiba, viu que tinha uma Gibiteca em Curitiba e ele falou assim, cara, tem uma Gibiteca em Curitiba. Nossa, eu falei, o que seria Gibiteca em Curitiba? O que seria uma Gibiteca? E falar de biblioteca. Aí eu peguei um ônibus, fui lá em Curitiba, era um feriado, vi como é que era a Gibiteca de Curitiba, vim apaixonado pela ideia e comecei a mandar correspondências. Eu mandei 180 correspondências para vários lugares do mundo pedindo ajuda, porque sozinho você não faz nada. Pedi para várias embaixadas, de 180 pedidos de ajuda, só recebi 10 respostas, sendo que 8 falaram parabéns pela iniciativa, mas não podemos te ajudar. 2, a Embaixada da França e a Embaixada da Austrália falaram, vamos te ajudar. Me doaram os equipamentos, mesas, cadeiras, estantes. Nós começamos uma Gibiteca com 120 gibis. E hoje nós temos quase 25 mil gibis aqui na Gibiteca. Então a Gibiteca, na verdade, é para mim, eu sou psicólogo, é uma ferramenta de pesquisa. O gibi encanta, surpreende. Uma criança, mesmo ela não sabendo ler, ela pega um gibi, porque tem uns quadrinhos coloridos, curtos, uma leitura bem curta. E é literatura, sim. A criança, ela conta a sua própria história. Ela, olha, essa menina está triste, o menino caiu. E ela pode contar a sua história provocando a criatividade, a imaginação. Aqui na Gibiteca, nós socializamos as crianças. O bacana é que para as crianças poderem acessar a sala de inclusão digital, as crianças elas precisam ler um gibi ou ler 15 minutos de um livro. E é o tema de mestrado, como eu disse. Se você pegar as histórias do Walt Disney, você percebe que todos os personagens do Walt Disney são animais. Você pode verificar que é pato, que é cachorro, que é rato. E não existe um vínculo familiar muito forte. E todos eles, por exemplo, Pato Donald, tem 3 sobrinhos, o Guinho, o Zezinho e o Luizinho, que ninguém sabe quem é o pai e quem é a mãe daquelas crianças. Diz a história que um belo dia o Pato Donald abriu uma porta da casa dele, encontrou uma cesta, e aquela cesta tinha uma tia daqueles 3 patinhos que diz, cuida desses patinhos que são seus primos, né? E ele começou a cuidar os patinhos. Ele tem um lance com a Margarida, que é amizade meio colorida, não casa nem descasa. E ela também tem 3 patinhos, não é? Até no desenho tem o rala e rola. Então não existe um vínculo familiar muito forte. O que mais se aproxima da realidade é a vovó Donald, que mora num sítio que os netinhos vão visitá-las aos finais de semana. E quando você pega o gibi do Maurício de Souza, que tive o prazer de conhecer a Mônica, exemplo, pergunto para você agora, todos os personagens do Maurício de Souza lembram nossa família. Qual o personagem mais bravo da Turma da Mônica? A Mônica? Não, a Mônica é a mais doce. Só que a Mônica, ela não sofre bullying, ela responde. Se você analisar, por que a Mônica é brava?
Por que a Mônica é brava? Porque provocam. Ok, chama ela de gorducha. Dentuça. Então ninguém gosta de ser chamada. Ela responde. Só que ela é doce. Tanto é que na turma da Mônica, jovem agora, ela casou com o Cebolinha e tá grávida dele. Então a gente percebe claramente que ela é doce. Ela ama o Cebolinha. Na verdade, o Cebolinha, ele fala... Helado, né? Na verdade, o Cebolinha tem um problema na fala que é dislalia. Ele troca o R pelo L. Quantas e quantas vezes nós encontramos isso em sala de aula também, que um professor pode trabalhar em sala de aula. A Magali, toda menina quer ser Magali, come, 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 não engorda, né? Cascão, todos nós um dia fomos cascão, né? O teu pai... eu tenho esse problema com os meninos, as meninas comem, os guris não querem tomar banho, meu Deus do céu. Só que todos nós temos assim, né? A mãe fala assim, menino vai tomar banho, você fala, mãe, já lavei o pé. E quando você pega o GB do Chico Bento, na verdade, o Chico Bento, há momentos da fala do Chico Bento que ele fala errado. Só que o Chico Bento, nós vivemos num país continental. É, ele é muito grande o país, então as pessoas mudam a linguagem aqui. Se você analisar, no Nordeste fala bichinho, né? No Sul, barbaridade, tchê. No Minas Gerais, uai. E aqui no Mato Grosso do Sul, nós puxamos muito R, né? Porta, porteira. Então, o Chico Bento, ele fala uma linguagem regional que nós podemos trabalhar com as nossas crianças. E aí que entra o meu estudo de mestrado. Quase sempre, uma criança que gosta de ler gibi, criança adolescente, que gosta de ler gibi de Walt Disney, são pessoas que gostam de liberdade, são crianças e adolescentes, que de repente vai chegar o Natal. A namorada, para mim passar Natal na minha casa, eu vou, ou seja, esquece a família. Gosta de liberdade. Quem gosta de ler gibi de dado, Maurício de Souza, são crianças e adolescentes que têm um vínculo familiar muito forte. Agora, quase sempre, uma criança e um adolescente que gosta de ler gibi de heróis, tem um pai ausente, uma mãe super protetora ou não tem pai. Então nós procuramos trabalhar com os gibis até para poder ser uma ferramenta de pesquisa e intervenção em psicologia. Então a Gibiteca hoje é um espaço fantástico. As crianças, ninguém paga nada. A Gibiteca, ela hoje recebe de 30, 40, 50 crianças por dia. Maravilhosa, gente, eu tô encantada. Esse realmente é um mundo encantado da leitura aqui no bairro São Francisco, comunidade nota 10. E eu já ganhei um livro de Monteiro Lobato, né? Quem é que não lembra de Monteiro Lobato nas escolas? Já ganhei aqui um livro de vinhos, olha, quem gosta de vinhos aí, tomar um vinho, conhecer sobre vinhos, né? Digital do marketing. E olha aqui, da cozinheira, adoro cozinha, maravilhosa. Cozinha da Ofélia, lembra? Maravilhosa cozinha da Ofélia. Mas, olha, fala mais pra gente, eu quero saber... A Gibiteca, nós já conhecemos um pouco dos terminais de ônibus. Tem agora, né? Você inventou essa também, que as pessoas da comunidade vão até o terminal e tem a leitura a seu dispor. Então, na verdade, nós temos, além da Gibiteca, que é um prédio que nós construímos para incentivar a leitura, nós temos um projeto chamado Gibicicleta, que é um triciclo que eu ganhei também do Porchat, que nós rodamos a cidade, feiras, praças, parques, escola. Também temos um projeto chamado Livros Carentes, que todos os sábados entregamos 200 livros no calçadão do Arroio Barão do Rio Branco, onde as pessoas vão adotar livros. Você chega lá, já tem pessoas esperando. Todos os sábados, das 10 às 11 horas, nós estamos lá, 200 livros. E temos o projeto que é a biblioteca nos terminais de ônibus. É bacana que eu estive em Florianópolis, vi como é que funcionavam as bibliotecas de Florianópolis. Eu acho que os olhos brilharam, assim, né? Eu falei, meu Deus, precisamos levar essa experiência para Campo Grande. Chegamos em Campo Grande, aí nós conseguimos implantar nos 8 terminais de ônibus, todos temos uma estante, e as pessoas colocam livros. O bacana é que nós demos o empoderamento para as pessoas. As pessoas levam ou leem? É assim que funciona. O livro deveria ser um elogio, tipo, você é tão livro, né? E principalmente, livro tem que ser livre. Olha, me senti um livro agora. E um livro tem que ser livre. Na verdade, eu aprendi que não é que as pessoas não gostam de ler, é que o livro não chega na mão do leitor. O que nós fizemos? Um espaço onde as pessoas possam disponibilizar seus livros parado, porque livro parado não conta história. As pessoas só chegam lá e colocam livros, as pessoas pegam livros, devolvem livros e eu faço campanha para levar livro. Tem até histórias fantásticas. O livro é livro, você pode chegar, pegar e levar. Levar e devolver. Tem três histórias fantásticas. Eu estava no Terminal Morenão, era mais ou menos 10 horas da noite, porque eu trabalho até 10, mais ou menos, 10 e meia. Queria ser um pouquinho mais cedo. Passei no Terminal Morenão, fui colocar livros, porque meu carro parece uma biblioteca, tantos livros que tem. Aí eu estava colocando livro na estante do terminal, passou três garotos,
rapazes, né, olhando pra mim, assim, a gente falou, pô, e aí, como é que fica, né, esses meninos olhando, assim, né? Aí passou, deu uns 3, 4 passos, um falou assim, mano, peguei um livro de química ali semana passada, tirei 9 na prova. Você acredita que chegou uma senhora, foi me abraçar e nós dois começamos a chorar num terminal? Porque, assim, é provocar nas pessoas sonhando dormir cedo. Outra história, uma senhora, uma moça, professora me ligou, descobriu um telefone e ligou dizendo o seguinte, quero te agradecer. Eu fui fazer concurso na prefeitura de Campo Grande para a professora e fui fazer na UCDB. Eu peguei um livro no terminal Bandeirantes, peguei outro livro no terminal Júlio de Castilho e quando eu cheguei para fazer a prova lá na UCDB, caíram 2 questões que eu tinha lido naquele livro na prova e eu estou assumindo hoje o concurso como professora da prefeitura graças a esse projeto. Outro bacana, uma senhora tinha 74 anos, tem 74 anos de idade, analfabeta. Eu fiz uma campanha no mês de setembro, no mês da Bíblia, né? E ela pegou, isso foi no passado, ela pegou e uma Bíblia no terminal Guaicurus. E foi pra casa com aquela Bíblia colorida, bonita. E ela chegou lá nas Moreninhas e disse assim, eu quero aprender a ler, só que eu não sei ler. Ela foi no EJA, se matriculou no EJA e falou pro professor, eu quero ler nesse livro. Qual não foi minha surpresa, que eu postei de novo agora nas redes sociais, a filha dela esteve aqui, na Gibiteca, e dizendo assim, olha, eu só vim aqui dizer pra você que a minha mãe já leu a Bíblia e tá lendo outro livro que ela pegou no terminal e ela falou que a partir de hoje ela é madrinha do terminal Guaicurus, que não vai deixar faltar livros. Então é essa. Que bacana. Essa é a ideia, né? Das pessoas participarem. Diz pra gente o endereço, o telefone, que as pessoas que querem ajudar, contribuir com essa ação, que é espontânea, que é gratuita e que é voluntária. Então, além da Gibiteca, Gibicicleta, Mototeca, tem uma moto também. Daqui a pouco tem um avião. Eu não duvido, tá? O Ronilson Guerreiro. Aí nós temos a Mototeca, nós temos o Projeto Livros Carente, né? Temos a biblioteca nos terminais de ônibus. Agora eu estou lançando 2 bicicletas para ficar dentro de hospitais, creches, durante uma semana. Vai ser bem bonito, cheio de livros e gibi. E meu próximo projeto agora, eu quero montar uma Combiteca. Uma Kombi de livros também. A Gibiteca fica aqui na Rua Francisco Barbato, 180, no Jardim Uracília, Jardim Seminário, que fala São Francisco. O telefone da Gibiteca é 3365-0405. 3365-0405. E tem um site, www.gibiteca.org.br. Será bem-vindo. Vamos provocar no outro sonho adormecido. Tem uma frase que diz, o livro não muda o mundo. Quem muda o mundo são as pessoas. O livro só muda as pessoas. Comunidade Nota 10. Obrigado e até a próxima. Volto daqui a pouco com mais Comunidade Nota 10 pra você. É nóis! Gibiteca, Combiteca, Bicicleta, Mototeca. Daqui a pouco a gente vem de avião. É leitura na comunidade. É isso aí, é nóis? É nóis! Comunidade Nota 10. Aí. Opa, é nós, Comunidade Nota 10, parecendo que eu estou no Boteco do Mundo. Aí, Galvão, ó, é nós aqui no Boteco, mas não é, é o Comunidade Nota 10, mas eu vou aí no Boteco, é só convidar, viu? Mas eu estou aqui muito bem acompanhada, na Comunidade Tia Eva, com as pessoas que fazem a diferença no nosso programa. Esta é a realidade do nosso programa, essa é a história, essa é a intenção do programa, mostrar coisas bonitas e maravilhosas que as pessoas fazem, né? Eu estou do lado da Ângela e da Márcia, que fazem essas belezas, essas maravilhas, né, que hoje nós e as artistas aí usam para arrumar os cabelos, né? Márcia, vou começar aqui pela Márcia, pioneira, né, Márcia? Que conta pra gente a história do Mega. Primeiro, Márcia, obrigado por nos receber aqui, viu? Amém. Então, Marinalva, bom dia, boa tarde a todos, né? Nós somos aqui. Bom dia, boa tarde. O dia inteiro. Então tá, bom dia e boa tarde, né? Bom, essa história do Mega é muito interessante assim, na minha vida. Na verdade, eu era somente uma consumidora
do Mega, né? E certa feita, teve uma senhora, uma das pioneiras aqui em Campo Grande, que veio, e eu era cliente dela na época. Só que depois a demanda dela foi crescendo, foi crescendo, foi crescendo, e aí eu senti a necessidade, eu falei, meu Deus, eu preciso arrumar meu cabelo, como que eu vou fazer? E teve um dia, Marinova, interessante, que eu tirei todinho o meu Mega sozinha. E eu falei, meu Deus, e agora? Como que eu vou fazer? E eu fui tentar eu mesma arrumar, porque eu liguei para ela, ela não tinha uma vaga. E como ela não tinha vaga para me atender, eu falei, eu vou ter que me virar. E eu passei a noite inteira fazendo o meu cabelo. E quando eu terminei, eu fui sair no outro dia, as pessoas me perguntavam, onde você fez seu cabelo? Quem que fez? Tá linda. Eu falei, eu mesma que fiz. Então, daí me deu um estalo. Por que não trabalhar com Mega? Porque eu trabalhava para os outros, né? Eu era funcionária, eu era empregada das pessoas. E aí foi que Deus me iluminou e aí surgiu a ideia de eu trabalhar com Mega. E aí eu comecei, aí que, olha só o que, que eu fiz. Eu peguei, fiz uns cartõezinhos na época e saí nos pagodes. Falei, onde que tá a negrada de Campo Grande, né? Que gosta, que quer ter um cabelo diferenciado. Nos pagodes. E fui, comecei nos bairros, comecei nos pagodes, distribuindo um cartão. E engraçado que a minha primeira cliente foi minha melhor amiga na época, né? Fiz o cabelo dela, as pessoas começaram a perguntar. E assim, sucessivamente, estamos aí até hoje. Mais de 20 anos, Marinalva, trabalhando com essa técnica. E o interessante, legal, que é uma forma de renda até hoje para a maioria das mulheres aqui dentro da nossa comunidade. Márcia, mas eu acho que tem mais alguém querendo roubar a nossa cena aqui. Ô, Caio, dá uma olhadinha ali, ó. Como que é o nome dele? É Tommy? Ô, Tommy, você quer um mega hair também? Eu vou chegar perto do Tommy aqui. Sabe, Tommy, você conseguiu roubar a cena. Tommy, vem cá. O Tommy roubou a cena aqui da gente, né, Tommy? É um cachorrinho. O que foi, Tommy? Qual é a sua? Agora eu vou terminar de falar com a dona, depois a gente faz um mega em você, tá beleza? É lindo, cara. Animal é coisa rara, né, Caio? Aí voltando aqui, nosso programa é assim, gente. É interagir, alegria, tudo natural, viu? Tudo tranquilo, tá? Só, ó, até o cabelo meu é natural, viu? Tranquilo, tá? Por favor. Viu? Ô, Ângela, a Ângela, elas são irmãs, né? Ô, Ângela, e você também encontrou na profissão, né, o Mega, uma profissão rentável para você? Sim, sim. É, eu fui trabalhar em São Paulo, teve uma época como empregada doméstica, né? E como babysitter, né? Aí, chegando lá, depois de um tempo que eu estava lá, né, eu tinha uma amiga, né? E sempre assim, ela ia tarde no meu trabalho, sempre levava uma tinta ou um creme para me passar no cabelo dela, né? E aí ela falava assim, nossa, mas você tem umas mãos boas, né, para mexer com o cabelo, por que, que você não faz um curso, né? E aí, no decorrer, assim, eu falei, fiquei pensando e resolvi fazer um curso como cabeleireira, lá em São Paulo, trabalhando assim como doméstica, mas, num certo período, eu pegava e me especializei também como cabeleireira, né? E aí, assim, eu fui crescendo, né? E tinha uns dias da semana que eu fazia academia. Eu passava sempre em frente a um salão de cabeleireira, né? Aí, um dia eu passando, tinha um super do negrão, assim, que era dono de um salão chamado Queops Cabeleireira, lá em São Paulo. E ele falou assim, olha, eu estou precisando de uma modelo. E como ele era técnico em cabelos afro, ele falou, eu sou representante de uma empresa chamada Beauty Mania, né? E aí ele falou, estou precisando de uma modelo para ser minha modelo, né? Que eu vou fazer uma apresentação de um produto americano, né? E eu estou precisando de uma pessoa com o cabelo igual o seu, né? Meu cabelo era crespo, virgem, né? E eu aceitei, até falei para ele, falei, mas eu não tenho dinheiro para bancar. Ele falou, não, como você vai ser modelo, vai ser tudo de graça. E assim eu fui na Ikezak, lá em São Paulo, né? Na Liberdade, eu fui ser modelo dele, né? E assim foi. Meu cabelo ficou lindo, maravilhoso, natural, todo cacheado, né? E aí ele pegou e falou, e eu já estava fazendo o curso, né? Ele falou assim, eu estou precisando de uma assistente no meu salão. Eu falei, oh Deus, é de Deus, né? E como ele já era especialista nessa área, né? Eu peguei e falei, amém. E aí fiquei durante mais ou menos uns 2 anos sendo assistente dele lá no salão, né? Que ele me ensinou o passo a passo, desde lavar cabelo até, ele falou, cabeleireiro começa no lavatório, né? Então, ele falou, a gente tem que começar de baixo. E assim foi. Como ele era técnico em cabelos afros, então, assim, eu comecei a trabalhar com ele. Até então, eu morei em São Paulo durante 13 anos e até então eu trabalhei com ele, até resolver vir para cá. Mas mesmo eu trabalhando lá com ele, quando eu vinha para cá, para Campo Grande, como eu já sabia essa técnica de fazer cabelos afros, eu vinha passear, ao mesmo tempo eu vinha
trazia os produtos e mexia aqui no cabelo da negrada. E aí você começou a ganhar dinheiro com o seu trabalho. E sim, com o meu trabalho, até hoje, graças a Deus. E a Márcia, né, que já falei para vocês que elas são irmãs. Ô, Márcia, você também... Todo mundo conhece a Márcia Mega aqui também, né? Márcia Mega, ela já foi até política. Ela é política, né? Foi candidata a vice-prefeita. E aí está aí, né? Nas paradas aí. Mas Márcia é empresária. Hoje ela é acadêmica de direito, né? E a gente veio aqui para te conhecer e quer te agradecer por nos receber. Obrigada, eu que tenho que agradecer, né? A gente ter a oportunidade de falar um pouquinho da nossa comunidade, onde nós nascemos, aquilo que verdadeiramente Deus nos chamou também para fazer. E a partir, só queria deixar bem ressaltado que a partir desse nosso trabalho, nós empregamos outras mulheres negras, que hoje elas saíram da marginalidade, saíram de trás, que eram, né, domésticas, hoje elas têm seus próprios salões aqui dentro da comunidade, não tem só o meu, né? Hoje a minha irmã, aí, como você vê, é uma ótima profissional de cabelos afros. Nós temos aqui outros salões dentro da própria comunidade, que começamos todo mundo de baixo, todo mundo junto. Então, assim, é uma valorização e é uma... na verdade, você sai daquela linha da miséria, da linha da pobreza, para você ser o dono do teu próprio negócio. Eu acho que isso é o mais interessante. Então, assim, eu sou muito agradecida por poder fazer parte da história de muitas mulheres também aqui dentro. E sou pastora hoje também aqui. Então, é uma coisa, assim, que... Eu sou muito agradecida. E a gente não sai, né? A gente está sempre trabalhando com pessoas, né, Marinalva? E eu agradeço você, né? Que conhecemos há pouco tempo. Uma mulher negra, linda, maravilhosa, que tem me ensinado muito também. É nóis! Opa! Deixa eu dar uma pegada aqui, ó. Mulher a gente pega longe, né? Mas eu quero agradecer aqui por me receber, receber a nossa equipe, o Caio, né, e a equipe do Jornal Estado, e finalizar o programa e Comunidade Nota 10. Semana que vem tem mais. E, ó, tchau! A gente volta no próximo programa. E é nóis, gente, é nóis. E oi!